Agora tá valendo. Só pegar meu aqui perto. Boa noite. Partners of America São Paulo. Lisete, Lu, muito bem-vindos aí. Esse é o Power Festival. Partners Brasília, boa noite. Esperar o pessoal entrar. Request. Só vai entrar aí já. Boa noite. Tá me escutando? Bem. Tá ótimo. Todo mundo escutando aí? Eu escuto. Escuta? Uhum. Deixa o pessoal entrar um pouquinho aí, né? Pra eu estar certo. E aí, Lívio? Tudo bom? Vai ser bom, hein? Ah, já tá bom. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui já. Enquanto isso, eu vou tomando uma água aqui. Menina, dá até sede agora que você pegou essa arma. Esperar aí um pouquinho o pessoal entrar. Tá certo. Né? Aos poucos o pessoal vai chegando, né? É. Oi, Antônio Nava, nosso membro lá de Brasília, do Comitê Brasília. Ah, Fátima também, lá de Brasília, do comitê. Boa noite aí, partes de São Paulo, pessoal do POA. Boa noite. Boa noite a todos aí. Elvi Santana, Lu, Lisete Barreto. Palavra perdida também, boa noite a todos. Acho que agora tem 3 minutos, né? Uhum. É, saludos à palavra perdida. Olha, a Cris é do lado nosso também. A Cris também é do nosso lá. Nossa, ah, psicóloga legal. Lá, membro da Partners também, do Comitê Brasília. Um anjo. Maravilha. É. Boa noite, Cris. Boa noite. Tá bom o som aí, Liv? Você tá me escutando bem? Pra mim tá bem. Tá bem claro, tá ótimo. Então já vou... Ah, ok. Pra vocês também, o meu som tá chegando legal, né? É. Todo mundo tá escutando bem? Tá vendo bem aí? Eu tô meio baixinho, eu acho. O livro tá mais alto. Ah, o som tá ótimo. Que ótimo. Obrigada, Luiz. Obrigada, pessoal de São Paulo. Acho que a gente já pode começar, né? Já até entrou, assim, bastante pessoas já. Lu, obrigado. Fátima, obrigado. A Fátima disse que tá ótimo. Tainá, boa noite, Tainá. Ah, travou? Travou agora? Tá travada aí? A Tainá disse que tá travado, gente. Me fala isso pra vocês também, tá? Você deu mais bem de Obrigada, né? Cris, porque eu tô nanica. Tô tentando dar uma sorrisinha. Mas tá difícil aqui. Eu não tô em casa, mas isso aí. Então, boa noite a todos. Boa noite ao pessoal aí, todos que estão assistindo a gente. Boa noite a Partners, a Partners de São Paulo, a Luísa, ao pessoal desse projeto lindo, né? Que é do Brasil todo, que é o festival, o Music Festival do POA. Ah, a Fátima falou que não está travado, que ótimo. E boa noite a você, Luiz, de novo. Boa noite a você, Lívia, de novo. Boa noite a todos que estão assistindo a gente agora nessa live que está começando. A gente só dando um tempinho assim para também ir chegando mais, né? Pessoas.
É verdade, Cris, quem fica na parte de baixo é assim mesmo. Viu aí, né, Lívia? Tu que vai ser o cara. Bom, meu nome é Verusca Greff. Eu sou assim mesmo, eu gosto de brincar. Sou conselheira da parte do comitê do capítulo Brasília DF Brasil e também do subcomitê internacional. Sou conselheira, board, membership e da administração digital também. E estou aqui, faço esse network aqui internacional é comigo, né? Brasil e Estados Unidos é comigo aqui. E agora também vou falar para vocês um pouquinho sobre a Partners, né? Que ela é uma organização non-profit, que aqui a gente fala non-profit nos Estados Unidos, né? E no Brasil é não-governamental, né? Sem fins lucrativos. É um trabalho voluntariado, muito bonito, que a Partners, ela é desde a década de 60, ela foi fundada pelo ex-presidente John Kennedy. O escritório central dela é aqui em Washington, D.C. E ela foi realizada para conectar, a intenção dele foi conectar as Américas, a América Central e a América Latina, e conectar países e cidadãos. E o objetivo da Partners é lindo, é servir, conectar e transformar vidas. Serve, connect and change lives. Então a gente busca isso, todas as partes, todos os comitês. Nós temos vários comitês no Brasil todo também, e aqui nos Estados Unidos também. Nessas Américas que eu falei, América Central e América Latina. Bom, os projetos do Comitê de Brasília e o Comitê do Subcomitê Internacional, que é onde eu estou, que é na Flórida, eu moro em Orlando, Flórida, e a gente está com o subcomitê aqui também. Eu faço a conexão aqui com a conexão Brasil e os brasileiros, a comunidade brasileira que tem aqui também e os americanos também, juntamente com o networking, várias situações, várias ações e projetos com eles e com o Brasil também, nas lives e tudo mais. Nós temos ações, nós temos um projeto chamado Projeto Reconecta, que ele é um plantão psicológico com a nossa voluntária, a Cristina Colosso, que ela está aí na live. Cristina, estou aqui em Orlando. E eu estou falando de você. Ela é psicóloga e ela tem feito um trabalho lindo para ajudar nesse momento de pandemia. Nós estamos muito focando nessa questão da pandemia mesmo, né? Que é um momento muito difícil. Então, ela está fazendo esse trabalho gratuito, agenda com ela e faz de plantão psicológico e apoio emocional gratuito. E sem fronteiras, como ela disse, né? Porque é online que ela faz. Tem ações também do nosso membro e advogado, Dr. Benjamin Barros, que ele faz vídeo com informações, tirando dúvidas relevantes em diversas áreas jurídicas, dentre elas, direito de família, direito civil, direito do consumidor. Então, ele tira muitas dúvidas das pessoas. Tem ajudado muito e também gratuito. Trabalhista, empresarial, fundiário, entre outros. E do terceiro setor. Internacional também, ele tem uma equipe internacional lá. Temos também uma campanha linda que foi feita, que é Neste Inverno Doe Calor. Né, que a gente recolheu 75 cestas básicas, a gente doou essas cestas básicas com a ajuda de várias aí da equipe da Partners Brasília, do Comitê Brasília. A Fátima é uma delas, a Bispa Antônia e outros que ajudaram nessa de recolher, de doar, de tudo mais. Então, foi colocado para uma comunidade do Distrito Federal, que muito estava necessitando dessas cestas básicas, roupas e vestuário e sapatos também. Mesmo nesse momento, com todos os cuidados, né? Por causa desse momento da pandemia, mesmo assim, fizemos essa ação, né? E temos projetos de lives também com conexão internacional. E aqui nós fizemos projeto também com Vanise, que é uma... que a gente chama ela aqui de a mulher do crédito, que é a Vanise. Ela fez uma live com o nosso membro também da Partes Comitê Brasília e eu também fazendo a intermediação aqui. Ela é daqui, da Flórida, de Orlando. E ela tem um trabalho pelos Estados Unidos todo nessa área financeira. Trabalhou 18 anos em banco americano. E o Flávio também é administrador financeiro lá. Então, a gente faz essas lives conectando, né? Quem está aqui, pegando as informações nesse momento crítico agora e também pegando do Brasil e pós-pandemia também. Então, isso aí é um pouquinho do que a gente está fazendo aí, fora as ações que estão em encaminhamento. Bom, a
Agora eu vou agradecer vocês, todos que estão aqui assistindo, que eu vou ter que sair, lógico, deixar o que tem que acontecer, que é a música, né, do Lívio, que toca lindamente, vocês vão amar. Agradecer o pessoal do festival, que tem feito um trabalho lindo de voluntariado com esse festival, pelo Brasil todo e internacional também, é, com vários comitês. E abrilhantando aí a nossa noite no sábado, né, para a gente se distrair um pouco, brincar um pouco, né, se divertir escutando uma música boa e distrair a mente, né? E agradecer todo o pessoal também que tem trabalhado. Eu quero agradecer em nome da parte do Comitê Brasil e do Comitê Internacional todas as pessoas que têm trabalhado para esse festival e têm desenvolvido, a todos os cantores que já participaram, a todas as pessoas que estiveram por trás das câmeras, né? Vamos dizer assim. Eu estou até quase que por trás mesmo. Estou bem baixo. E é isso, gente. É para agradecer muito ao Luiz, que é o presidente do capítulo de São Paulo. Ele tem sido uma pessoa genial, hein? Um trabalho realmente, uma pessoa muito doce. E agradecer a você, Lívio, também. Agradecer a todos do Comitê Brasília, que tem desempenhado um lindo trabalho em conjunto. E agradecer a você, Lívio, né, por essa noite. E eu vou deixar a noite com você, para você e a gente começar logo a sentir essa presença linda aí dessa música que você vai tocar pra gente, tá? Com você aí. Boa noite, gente. Vou estar aqui assistindo também. Já não vou estar assim, já vou estar assim, ó, assistindo. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. Boa noite. Bom, gente, antes de começar, só eu queria agradecer aí o convite, né, ao Partners of America. Muito legal conhecer o trabalho que vocês vêm fazendo. Em especial, agradecer ao departamento aqui de Brasília, que fez esse convite, e o pessoal do Brasil. Estou bem feliz, né, de poder dividir com vocês aqui, compartilhar esse momento e trazer um pouco de música para todos nesse momento aí que a gente precisa fazer a nossa parte e estar com o distanciamento social, estar em casa. E eu queria começar então com uma música brasileira do Tom Jobim, esse é o Triste, que ela começa exatamente isso, né? Triste é viver na solidão. E a gente sabe que mesmo a gente estando nesse distanciamento social, a gente não está, não estamos sozinhos. Thank you.
Maestro Antônio Brasileiro, música muito gostosa e que eu também adoro tocar. Vou continuar também com uma das raízes do nosso samba, que ficou imortalizada na voz do nosso saudoso João Gilberto, Doralice. Thank you.
gente, é isso aí. Nossa música brasileira, muito bacana, adoro tocar. Fala um pouco também inglês, pessoal, que eu sei que é internacional, né? To all friends who are watching this from outside of Brazil, who don't speak Portuguese, my name is Livio Almeida. The first song I played was Triste, which means sad. You know, it's a song that it starts with saying, sad is to live in solitude, which I think, you know, has a little bit to say about the moment we are living in here. But it's a beautiful song. And the second one was also a very important for our Brazilian music tradition. It's called Doralice. Doralice, name of a woman. And it was immortalized in the voice of our late João Gilberto, who passed away not a long time ago. Bom, vou falar em português para os amigos. Meu espanhol é bem pobre, então eu vou ficar no português mesmo. Mas eu queria continuar agora com uma música tradicional do dia. Acho que eu posso até tirar o fone, já que não tem ninguém do outro lado falando. Bom, vou continuar aqui. Continuar com o tema do jazz agora, né? Eu tenho uma história bem grande nos Estados Unidos, morei lá por 10 anos, estudei lá, e na verdade ainda dou aula online lá, né? Claro que agora todos estão online, né? Então, todas as universidades estão online, basicamente, mas eu venho dando aula online para a Universidade dos Estados Unidos já tem algum tempo. Então, é um prazer estar aqui também com o Partners of America, já que no tempo que eu morei nos Estados Unidos, eu fiz muitos amigos de toda a América Latina, amigos de Cuba, amigos da Venezuela, da Argentina, Porto Rico e tudo mais. E é isso aí. Vamos continuar então agora com um clássico americano, Body and Soul, a classic from the American Songbook. Thank you.
Isso aí, Barinha de Sol, do Songbook americano. Bom, continuando na linha do jazz, vou tocar um bebop, né? Um tema de jazz do movimento, desse submovimento de jazz famoso da década de 40, tema famoso do Charlie Parker, que discute se é dele mesmo, outras pessoas falam que é do famoso Miles Davis. Então, acho que a gente pode entrar em acordo que, sendo de qualquer um dos dois, é um ótimo tema. So for my friends who don't speak Portuguese, I'm going to continue to play another American tune. This is from Charlie Parker, or arguably from Miles Davis. This is Donna Lee, from Charlie Parker, or Miles Davis. Mais uma aqui do repertório americano. Bom, a Fátima, tô vendo aqui, ela fala assim: toca uma música para Nilza, porque é o maior aniversário dela. A Nilza, para quem não sabe, é minha tia e minha madrinha. Então, depois de um convite desse, não vai ter jeito, vou ter que tocar uma música para ela. Então, a gente vai tocar agora. Vou ver uma boa.
Vamos tocar Wave, do Tom Jobim. So, I have to play one for my aunt. It's her birthday on Monday. So, this is going to be Wave from Jobim. Thank you very much. Só a gente, um prazer estar aqui. Então, essa foi o Wave, dedicado à aniversariante da segunda, a minha tia, a Nilza. Dá um alô aí para a Ana. Está ouvindo, está curtindo aqui. O Alex, também, que eu vi aí. Estão comentando. Obrigado, gente. Bom, eu disse que eu tinha umas surpresinhas para hoje. Então, né, eu apresentei o sax tenor, que é o que eu mais toco, na verdade. Mas eu gosto de ter vários outros instrumentos que eu toco. Então,
Eu montei aqui alguns saxofones, montei a minha flauta também para tocar um pouco, para variar. Tá pedindo... someone is asking for Coltrane. We're going to play Coltrane in a minute. And some of those that you asked. Tem gente pedindo Coltrane aí. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos tocar Coltrane agora. My favorite things. Things. Na verdade, ele não é composição do Coltrane, ele é um clássico que ficou imortalizado pelo saxofone soprano do John Coltrane. Mas é uma grande música, uma música super agradável de tocar, uma delícia. Bom, depois de tocar essa, eu vou tomar uma aguinha, que a minha água está por aqui, perdi, aqui. O Nivaldo que pediu, de nada, prazer sempre, adoro essa música. For those who don't speak Portuguese,
you might have noticed I just played my favorite things, which was very famous made famous in the jazz world by John Coltrane in his classic record, My Favorite Thing, that he played on soprano saxophone in the 1960s. So that's one. That was one I just played. Bom, já que eu toquei um sax agudo, eu vou agora pegar um saxofone grave e tocar alguma outra coisa. Para quem não conhece, esse é o sax barítono. Se eu pegar o meu sax tenor, que é um saxofone mais tradicional, ele é bem maior. Então, uma curiosidade aqui para quem não conhece. Está aqui o sax tenor, que talvez seja o que eu mais toco. E o saxofone barítono que eu vou tocar agora. Essa aqui é uma brasileira também. É de um grande compositor brasileiro. Baden Powell. Esse é o berimbau. Nossa, a música
brasileira tão rica, né, gente? Que alegria, que beleza. Vou botar aqui. Bom, vou tocar também uma flauta para poder dar um som diferente. É, tocar outra do Jobim, essa aqui vai ser a felicidade. Porque se a gente começou falando do triste, a gente fica feliz. Hoje é uma noite para a gente estar feliz. Então, a felicidade do Tom Jobim. Felicidade. Eu vi pedido de Frank Sinatra. Someone requested something by Frank Sinatra. So I'm going to play something that he used to sing a lot from the American Songbook. This is Night and Day. Thank you.
Continuar com uma de um compositor brasileiro que eu gosto muito, muito importante para mim, pela música dele que me inspira, é o Milton Nascimento. E eu vou anonimamente dedicar essa música para alguém. Que está quase no fim da live, tá? Queria mais uma vez agradecer a todo mundo que esteve aqui presente, que curtiu dividir esse momento com a gente, todos os amigos, familiares,
agradecer ao Portas of America pela iniciativa, por esse festival maravilhoso que estão fazendo. Agradecer, né, a Central de Brasília pelo convite, que eles me contactaram e marcaram para, né, a gente estar aqui hoje. E parabenizar a todos e desejar o melhor para todo mundo. Desejar saúde e paz, né, que nós possamos passar por esse momento da melhor forma possível, nos cuidando e nos respeitando e seguindo em frente, tá bom? Falar nisso, então eu vou fechar a live agora com mais uma do Milton Nascimento, que eu acho que é muito pertinente ao momento que a gente está vivendo. O nome dela é Nada Será Como Antes Amanhã. Thank you very much for those. We're almost done with the live. I'm gonna close up. The last one was also by Milton Nascimento, and it's very pertinent to our moment that we were living now. Is nothing will be the same tomorrow, something like that. Nada será, nothing the same as before tomorrow. Nada será como antes amanhã. Eu quero com essa mensagem que eu queria terminar essa live, esse dia de hoje, que nós possamos continuar nos cuidando e nos entendendo cada vez mais. Gente, então obrigado. Obrigado, Alex. Obrigado, Ana, que está aí comentando. Obrigado ao Partners of America. Thank you, Partners of America, pelo convite. É isso aí, gente. Uma boa noite a todos. A live basicamente acabou. Uma boa noite.